neste sábado, hoje, especialmente noite de romance, maluco no céu. Daqui a pouquinho a gente vai estar tocando aí uma sessão de música lenta pra proporcionar aos jovens aí, né? Aquele clima para namorar, para aquele clima de acasalamento, ok? Então, a música não para na terceira estou show! Let's go show!